Você tá viciando de roncando? Você tá viciando de roncando? Garota, ele tá viciando, João. Ele tá viciando de roncando, gente. Mas não foi eu que falei, foi você. Gente, ele tá viciando de roncando. Não, você falou que tá viciando. Você falou que tá viciando de roncando. Foi o que você falou. Você não falou. Você falou que tá viciando. Que é isso? Você tá viciando de roncando, gente? Ele tá viciando de roncando, gente. Ele tá viciando. Gente, eu nunca vi disso. Ele falou que tá viciando de roncando. Viciando de roncando, viciando de roncando, viciando de roncando.